Salve galera, beleza? Já quero agradecer nesse vídeo inicialmente a todos os inscritos antigos e os novos que entraram aí no canal há pouco tempo. Muito obrigado mesmo pelo carinho, pela confiança. Mas esse vídeo terá algumas dicas cruciais para você. Vai ser um pouquinho grande, mas te recomendo você assistir, tá bom? Vai ser muito interessante, é de crucial importância aí na sua jogabilidade. Isso vai te ajudar bastante, tá? Mas antes, por favor, peço um tempo para te explicar uma coisa que aconteceu. O vídeo que eu postei do Capitão Barba rolou ali no meu WhatsApp ali alguns, não sei se é hater ou que não seja, mas enfim, mais dá mais entender que é. Ah, muito obrigado, parabéns por você patrocinar o Nerf no Capitão Barba. Você que é o primeiro a dizer que não vale a pena fazer vídeos assim com heróis com vantagem sobre boss de algum evento que proporciona Nerf no determinado herói. Deixa eu te falar, querido, eu não vou tratar você mal de jeito maneiro. Essa semana o pessoal disse que eu tô muito grosso aí, tô áspero aí com os haters e tudo mais, pra me pegar leve. Mas é estresse mesmo no dia a dia. Mas deixa eu te explicar uma coisa. Quando eu falei com vocês, quando eu sempre falo que não vale a pena ficar fazendo vídeos besta, que vai realmente propor nerf em herói, é você pegar um herói de classe muito inferior. Por exemplo, você tem um boss ali do evento, você pega um campeão 3 estrelas, faz um vídeo e joga na internet, você tá fazendo o quê? Você tá geralmente patrocinando um nerf para aquele herói. Além disso, tem gente que apelou fazendo vídeo com o Capitão Barba 2 estrelas. Mas até por que que no presente momento o Capitão Barba não foi nerfado? Segundamente aí alguns players que já falou pra mim que o Modok não tá funcionando contra o Capitão. Contra esse Hulk. Eu vou te falar o porquê. Porque você está equivocado se está achando que o Capitão Barba é todo... Não, é ele que é o pica das galáxias, é ele que tá sendo o rei da cocada preta. Na verdade não, não é bem por aí. O Capitão Barba, ele só tá conseguindo fazer a conversão ali da regeneração pra degeneração pelo uso do desespero, cara. Isso é a proficiência. Se o cara não tem o desespero na proficiência dele ativo, não vai funcionar. Então, para de pensar, de falar besteira aí, que o Capitão Barba não vai ser nerfado por uma coisa que ele não faz. Ele só é um campeão que ele é o prepulsor, digamos assim, é ele que ativa o gatilho para ativar ali a degeneração, porque ele causa o petrificar, que reduz 50% da precisão do oponente. Você causa 3 petrificar ali, reduz mais do que, como eu falei, para você fazer um campeão degenerar, você precisa causar mais do que 100% ali de redução de precisão. Então o Capitão faz isso, mas é o desespero que atua. Você tira o desespero, não terá nada daquilo. Eu fiz o teste aqui, eu não quis postar o vídeo, porque ficou um vídeo grande e só mostrando uma coisa inútil para vocês. Então eu tô falando aqui agora que não funciona. Caso você não acredite, você pode usar seu Capitão aí, vai lá e faz o teste para você ver. Se você não tem um desespero ativo, não vai funcionar. Outra coisa, se você não tem um desespero ativo e precisar ativar ele aí, já quero te ressaltar que tu vai gastar 3 carbonádios, se não me falha a memória, e cada carbonádio é 550 unidades, vai dar 1650 unidades. Então, ó, eu de qualquer forma ajudei, foi acabando com aquele vídeo ali. Porque se você realmente quiser fazer você mesmo aí, utilizando o Capitão Barba, fazer o que eu fiz naquele vídeo, você vai ter que liberar o desespero full e ter um pouquinho de paciência, jogar bem centrado para você conseguir aquele resultado ali. Caso contrário, não vai funcionar. Então, explicado isso, vamos entrar no vídeo e vamos direto ao que eu preciso que vocês entendam aqui, por favor. Alguns inscritos do meu canal aí, inclusive inscritos antigos que eu gosto muito e respeito muito, porque estão sempre tentando ajudar o canal da melhor forma possível. Então sempre me perguntando: Arat, tal herói funciona contra tal boss e tudo mais? Gente, eu só trago vídeo aqui para o canal, vídeo que eu percebo que não vai prejudicar o jogo, que não vai auxiliar aí nos nerfs futuros. Então as perguntas foram: Arat, a Monistar funciona contra o Hulk? Eu já falando logo lá de cara, falei: não, meu amigo, não vai funcionar, tá certo? Então, mas só pra não ficar aquela coisa muito assim, poxa, o cara falou que não funciona, eu talvez acredito, talvez não acredito, que muitos me têm como o dono da razão. Eu fico até triste quando as pessoas agem dessa forma, falam isso da minha pessoa, quando na verdade eu tento ajudar da forma possível, e geralmente eu faço uns testes antes de falar com a pessoa: ó, isso dá certo, isso não dá certo. Então eu vou te explicar nessa luta primeiro por que eu tô fazendo essas lutas de início aqui, só para você ter uma noção básica de como que funciona a Monistar. Observe que esses nós que o
que o Vênus está ativando aqui são nós que podemos dizer que é cumulativo, tá? Ah, o que isso significa? Significa que atualmente o Vênus está com 5 nós, 6, agora está com 7 nós ativos. Se eu soltar o E2 da Morningstar, vai acontecer isso, tá? Então, o que acontece? A Morningstar, a minha, pelo menos, é 6 estrelas, está duplicada a nível 20. Quando eu solto um E2 dela contra o oponente, ela aplica um dano de 1.357, dano de energia no caso, por cada bônus ativo no oponente. E ao mesmo tempo ela remove todos esses bônus aí. Em resumo, o dano que ela vai aplicar geralmente ali fica na carga, fica ali sempre na... o dano é alto de acordo com a quantidade de bônus que está ativo no momento. Ó, esse nó aqui eu achei ele muito chato, porque como eu tô jogando com suicida, né, eu acabo... Ups, olha. Não, vacilei, cara. Não acredito. Era pra ter dado um pesado ali na hora. Mas enfim. Cara, esquivou, que legal. Então ativou de qualquer forma. Eu soltei o E2. Ele deu uma esquivada, mas o E2 não bloqueável. Acabou ativando as duas cargas aqui. Uma das cargas que é mais difícil, né, de ativar, que é essa aí do oponente esquivar ou fechar um bloqueio automático. Essa é uma das mais difíceis de ativar. E basicamente eu consegui, porque consegui ganhar aquela carga ali porque ele ativou. Porém, não ganhei não, infelizmente. Só essa carga aqui é porque eu sabotei, derrubei um campeão tecnológico. Mas enfim, luta ridícula. Vamos lá. Nesse vídeo aqui eu vou tirar o cara que derrubaria esse cara aqui numa só luta. Acabei perdendo muito life dele. Já não vai ser com Corvus que eu vou derrubar esse Hulk aqui. Mas eu já vou te dar uma dica de como você vai fazer para derrubar esse Hulk aí na sua conta. Então fiquem tranquilos. Mas antes, vamos primeiro ao vídeo. Melhor, vamos primeiro ao foco do vídeo, que é: a Morningstar funciona contra o Hulk? Eu vou te falar que não vai funcionar, logicamente, e o porquê. Não adianta eu te falar por que ela não funciona, né? Então, vocês notaram que contra o Venom, ele estava com os bônus ativos, que foram no total 7 bônus. Estava Fúria vezes 3, né? Acho que vezes 2, depois foi para vezes 3, resistência física e depois acho que a armadura. Tá, resumindo, era 7 bônus. Só que esse nó que a Kaban criou para esse Hulk, como em alguns eventos também ela faz isso, é um nó que você percebe. Depois eu vou explicar, eu volto a câmera ali de novo, eu volto pro jogo. Você percebe que tem o nozinho de regeneração, né, o buffzinho de regeneação, e tem duas aspas no meio, tá certo? O que significa aquelas duas aspas no meio? Não, uma do lado do outro. Isso significa que aquele nó é o único nó, porém um nó de valor variável. Resumindo, ele aumenta é um nó que é o único nó que vai aumentando o poder de regeneração no decorrer do tempo. Então, em resumo, eu até falei no ar do momento do vídeo de ontem, eu falei que eu consegui colocar, que eu vi um cara colocou 78 nó buff de regeneração. Na verdade, o cara não colocou 78 buff de regeneração. O cara segurou a luta o suficiente para o único nó aumentar o poder de regeneração até 78 vezes, ou seja, ele vai duplicando ali e vai subindo, mas é o único nó, ou seja, é um nó que vai aumentando o efeito de regeneração dele com o passar do tempo. Ele não é, por exemplo, vários nós que vai se ativando, não é vários buff cumulativos, podemos assim dizer. Então, se você tiver com um buff desse, se tiver com 99, para amonizar vai ser a mesma coisa. Ela não vai conseguir remover esse 1.9x99 ali de poder cumulativo de regeneração. Então é por isso que a Morningstar não funciona. Então a Kaban, ela criou, na verdade, esse nó para counterar a Morningstar e counterar também a magia. Porque a magia também, se você aplicar o E3 dela contra um oponente que esteja com vários bônus ativos, aí como é o caso do Venom, por exemplo, e o Groot, ela remove todos os bônus ativos e aplica 6% de dano adicional
por cada bônus removido. E esse Hulk, ele não tem o vou iniciar a luta aqui para vocês terem uma ideia melhor. E vocês verão aí do que eu tô falando, ó. Observa que o nó, o buffzinho ali, ó, ele tem duas aspasinhas. Eu falei na lateral, mas na verdade é em cima e embaixo. Isso quer dizer que esse acúmulo de regeneração aí é um efeito que o nó tem, no caso, mas que o buffzinho tem, mas esse buffzinho aí é único, ele não é vários buffs de regeneração não, beleza? Arat, você percebeu isso que você perguntou a Kaban? Não, cara, eu nem tenho nada a ver com o Kaban. Eu sou um gamer, e por ser gamer eu sou... A Kaban vai para um lado, eu sempre estou em outro lado. Eu sempre tento ajudar quando eu posso, e quando eu não posso, mano, eu fico neutro nessa parada, mas geralmente eu não fico pro Kaban não. Eu não vou deixar aqui, por exemplo, o Hulk chegar a mais do que, sei lá, 20 carga, aumentar esse nozinho vezes 20. Ops, caraca, que vacilo. Porque não vai fazer sentido. Aqui já seria o suficiente, ó. 7, ó. Viu lá? Vocês entenderam ali que não funcionou, né? Tinha os mesmos 7. Tinha os mesmos 7. Teoricamente, bônus ativo. Mas se vocês observar bem, não removeu. Nem mesmo removeu o buff, tá? Do Hulk. Por que que não removeu? Porque é um único buff que tem o poder de regeneração, que vai aumentando o poder de regeneração, mas porém não é cumulativo, não são vários, é um só que se auto-replica a cada tempo que vai passando ali, acho que 3 segundos, ou 2 ou 3 segundos. Então, quando a Monistar dá um hit, ou qualquer oponente dá um hit ali no Hulk, o que vai fazer é que você precisa bater no Hulk para ir tirando cada buff cumulativo ali de um único nó. Então, só removeu ali do set que estava ali, só removeu 3, porque o E2 da Monistar é um raio, né? Na verdade é um raio que vai defasado, ou seja, ele vai um primeiro, depois um segundo, depois um terceiro, e se eu não me engano é 3 ou 4 raios que ela lança. Ou seja, é um único raio, porém com efeito defasado. Um vai, depois o outro vai e tal. Então, quando bate no oponente, bate como 3 ou 4 hits. Então é isso que aconteceu. Bateu no Hulk, removeu lá os buffzinhos cumulativo de um único nó. Então, em resumo, por isso que não funciona. Você pode ver que se fosse no Venom, por exemplo, ali, se fosse um Venom com 128k de HP, aquele E2 dessa Moonstar aí, meu irmão, tinha tirado metade do life dele, beleza? Então, é isso daí. Outra coisa que a galera tá me perguntando sempre, Arat, eu não tô conseguindo derrubar esse Hulk, nem mesmo com o meu Blade ou com o meu... com o meu Lorde. Bom, deixa eu te falar, esse Hulk aqui, seguramente, agora que pode sim gerar nerf no que eu vou falar aqui, mas seguramente eu posso te afirmar que eu não sei se foi nesse evento que ele foi projetado para isso, mas eu observo há bastante tempo fazendo LoL também, que esse Hulk, ele é muito defensivo, ele não é ofensivo, como eu falei no vídeo do Capitão. Então, para você fazer com que ele solte um em cima de você, você tem que levar ele pro meio da tela, mano. Você leva ele mais pro meio da tela, que aí sim, ele com uma barra, ele geralmente, se você baixar a guarda perto dele, ele te solta o especial. Mas se você encurralar ele ali no cantinho ali, no lado direito da tela, você vai ter que bater nele para ele ficar com quase 2 barras. Porque abaixo disso, ele não vai soltar especial com facilidade. Mas alguns players que falou comigo que não conseguiu derrubar esse Hulk com o Lorde full, deixa eu te mostrar qual a jogabilidade que você vai ter que usar contra esse cara. Primeiro, lutas ofensivas. Arat, como é que eu faço lutas ofensivas? Assim, ó. Isso aqui é luta ofensiva, beleza? Ou seja, você vai bater no cara, mesmo na defesa dele. Quando você bate na defesa dele, ele já entende que não adianta ficar segurando muito especial a todo tempo, tá? Então ele vai acabar soltando especial. Então, aqui o segredo é você forçar esse cara a soltar especial. Mas olha só o que vai acontecer, ó. Ó. Vamos lá. Traz ele mais pro meio da tela, ó. Você percebe que ele,
Porque ele já tenta de qualquer forma ali resolver a luta, tá? Então, muito está falando comigo, Arat, eu não estou conseguindo derrubar o Hulk. Eu falo, qual a forma de luta que você está usando? Não, eu estou encurralando ele. Irmão, não encurrala esse cara no cantinho ali da parede, não. Que sem encurralar ele ali, cara, ele segura o mesmo especial. Se você botar só uma barra de poder nele, ele vai segurar mesmo. Ele é o típico desse Hulk, tá? Mas eu não sei se nesse nó aqui ele ganhou mais aí, ó, um pouco de apelação. Mas olha aí, ó. Ó, tá vendo o que tá acontecendo? Geralmente ele fica pulando pra trás ali, ó. Quando você deixa só uma barra de poder nele ali. Então, bate nele até ele ganhar quase a segunda barra que ele solta. Agora tem um problema. O dano bloqueável que muitos estão morrendo nesse Hulk quando chega o não bloqueável. Exatamente, porque o não bloqueável você já não pode mais aparar. Então a ideia aqui é você somente interceptar. O ideal da interceptação contra esse Hulk aqui é você forçar o máximo. Você viu que aqui ele começou a segurar, então tem que bater para ele quase encher a segunda barra, que aí, ó, bora, ele solta. Mas, ó, você viu quanto de regeneração que esse cara já ganhou? Agora, ó, o problema, ó. Ó o E2 aí, ó. Mas... Ih, cara, quase que eu mosquei ali. Vocês viram? Mas não vai dar pra derrubar ele aqui, que eu vou acabar perdendo o Lorde no Spin, tá certo? Mas na verdade eu só perdi essa luta aqui com o Lorde foi porque eu fui jogar ele pro canto ali e vocês viram que ele segurou por muito tempo o especial. Na verdade, você tem que fazer com ele é o seguinte: joga ele pro meio da tela, mantém ele mais pro meio da tela ali e mantém essa luta agressiva que você derruba ele, beleza? Mas vocês viram lá, agora Blade vem, entra na parada e limpa o campo de batalha, irmão. Tem. Ops, cara, esqueci. Caraca, que vacilo, meu. Eu esqueci do não bloqueável ali. Nossa senhora. Que susto. Bom, mas vocês viram lá, né? Eu explicando aqui, esqueci do que ele tava abaixo dos 25% de life ali. Então, por pouco, quase perdi ali o meu Blade. Mas enfim. Quando tá abaixo de 25, é só interceptação. Interceptação já tem vídeo aqui no canal que eu explico como você fazer isso aí, beleza? Então não se preocupe aí, procure no canal. Esse caso você não entendeu muito bem, eu refaço de novo esse vídeo aí de interceptação, dando aquela dica federal, mas espero que tenha te ajudado. Se te ajudou, não esqueça seu like, é muito importante. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.